gente anda de carro todo dia, anda de ônibus, poluímos muito. Eu acho que quando a gente planta uma árvore, a gente reduz muito o impacto que a gente causa no planeta. Por que a gente não pode, todo final de mês ou todo feriado, plantar aí 1.000, 2.000 árvores? Temos que replantar, é a nossa salvação. Na Amazônia, existem satélites que rastreiam o desmatamento, o que não existe do INPE, por exemplo, aqui no Cerrado. O principal fator de desmatamento no Cerrado é a produção de grãos. Com mais de 2 milhões de quilômetros quadrados, o Cerrado é o segundo maior bioma da América do Sul. Música 22% do território nacional é Cerrado. Abrange os estados de Goiás, Tocantins, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Bahia, Maranhão, Piauí, Rondônia, Paraná, São Paulo e Distrito Federal. O Cerrado é o núcleo central do Brasil. É um tipo de vegetação que interliga os diversos biomas. Ele interliga a Mata Atlântica, a Caatinga, interliga o Cerrado com a Mata Atlântica, a Caatinga, a Floresta Amazônica, e ele vai e tem a predominância até o sul do estado de São Paulo e avançava antigamente até pelo Paraná. Donizete é engenheiro agrônomo, defensor do meio ambiente, amante do Cerrado. Se nós olharmos aqui, a agricultura que é feita no Cerrado, mais de 80% da agricultura ela está em 3 ou 4 tipos de plantações, enquanto que nós temos 12.356 espécies de plantas, que pouco delas estão associadas à nossa economia. Se nós olharmos nos dados do IBGE, nós não vamos ver nenhuma dezena de plantas nativas do Cerrado associadas a algum efeito econômico da nossa região. O olhar do especialista vai além. Quer ver só? Você acha que daria para calcular o valor de uma espécie de planta extinta no Cerrado? O número pode chegar a bilhões de reais. Quando a gente diz que são plantas endêmicas que só tem no Cerrado e que algumas dessas plantas estão em risco de extinção exatamente por falta de proteção, nós temos a possibilidade de ter uma perda econômica muito grande. Porque disse que uma espécie de planta ou de animal extinto, isso pode ter um custo para a sociedade em torno de US$ 2 bilhões. Antes da gente terminar o bate-papo com o Donizete, eu preciso compartilhar uma curiosidade com você de casa. Nós estamos agora no Bosque dos Constituintes, na área central de Brasília. E não é à toa, não. Nós escolhemos esse lugar porque, na verdade, o Donizete tem uma relação bem próxima com essa árvore aqui. Reconhece alguém nessa foto? Ulisses Guimarães, em 1988, ano da Constituinte presidida pelo deputado federal do PMDB. Olha só quem aparece ao lado, o Donizete, 28 anos mais novo. E sabe o que eles estão fazendo juntos? Plantar uma árvore como um cidadão, símbolo nacional, como Ulisses Guimarães, e hoje poder desfrutar dessa sombra, é uma demonstração que nós, cada um de nós, cidadãos, podemos plantar as árvores e também participar do que ela tem de melhor. O Cerrado é reconhecido como a savana mais rica do mundo e abriga mais de 330 mil espécies de plantas e animais. A flora é composta por gramíneas, árvores baixas e medianas, retorcidas e de casca grossa. Quem nunca admirou a beleza dos ipês? No período mais seco do ano, onde o verde parece perder a vida, eles florescem, enchem nossa vida de cor. Podemos também falar do guará, o lobo do Cerrado, símbolo do bioma. Um animal solitário, elegante, que representa muito bem o Cerrado. Ele luta para sobreviver. A população é de em torno de 23 mil animais. 21 mil estão no Brasil. E é aqui onde existe a maior população do lobo-guará que o risco de extinção está próximo de se tornar realidade.
Os culpados por isso somos nós. Grande parte das mortes se deve às queimadas, por exemplo. Eles vão em busca de refúgio e o preço é a vida. Nas rodovias isso é fácil de se ver. O reflexo dessa falta de respeito na natureza a gente observa diretamente aqui nas estradas, nas rodovias brasileiras, onde centenas de animais acabam morrendo nas estradas, como o lobo-guará. O Cerrado vive a mesma situação. O bioma, considerado um dos mais importantes do nosso país, se perde a cada dia. Quase metade já foi destruído. 46% do Cerrado brasileiro ele já foi desmatado. Significa que ele foi substituído por pastagens, produção de soja, milho, eucalipto, por diferentes tipos de culturas ou de pecuária. E 54% da área ainda é preservada, remanescente, claro, diferentes graus de preservação, algumas melhores ou maiores do que as outras. Seria a agropecuária a vilã do Cerrado? Claro, existem áreas de pecuária no Cerrado, o Cerrado é bastante extenso, tem no norte Tocantins, áreas, né, que tem produção de carne também. Mas eu diria que o principal fator de desmatamento no Cerrado é a produção de grãos. Perda de biodiversidade, erosão, má qualidade do solo e da água. Essas são algumas consequências da destruição do bioma. Mas cabe uma pergunta. Quando uma área é desmatada, é possível reverter a situação? Depende do grau de intensidade desse desmatamento. Se nós pegarmos uma área que foi desmatada há pouco tempo e se deixarmos ela pela natureza, nós vamos ter ainda a recuperação de muitas espécies, porque grande parte das espécies do Cerrado, elas se reproduzem pela raiz. É seguir o que está no Código Florestal, seguir, proteger a vegetação ao longo dos rios, proteger a vegetação em áreas com a pendente muito acentuada, onde você não é boa para a agricultura, só contribui para a erosão e perda do solo, e assegurar que cada propriedade tenha a sua reserva legal, tenha os seus, no caso do Cerrado, seus 20%, né, a soma de área de preservação permanente e de reserva legal no Cerrado é 20%, ou seja, 20% da sua propriedade é conservada, é preservada para gerar água, proteger os solos da propriedade e para conservar a biodiversidade, conservar a natureza nessas regiões. Recuperar as áreas desmatadas é sem dúvida o grande desafio. Mais importante que isso é nossa ajuda para não destruirmos mais nenhum centímetro dessa riqueza. A gente ter imediatamente um sentido de conservação das áreas que existem ainda, né? E não destruir mais, né? É certo que a legislação brasileira obriga a faixas de área de proteção permanente, a APP, as áreas de reserva legal, isso tem que ter a manutenção. Mas as áreas que já foram desmatadas, já foram totalmente substituído a vegetação pelas monoculturas, o que nós temos que ter um cuidado maior para que essas áreas não degradem mais os ambientes aquíferos, ou as mananciais, etc. No bloco anterior, mostramos a riqueza do Cerrado, a fauna, a flora e as características do bioma. Falamos também dos impactos negativos que o homem provoca nesse tipo de floresta. Técnicos do governo defendem que ainda temos mais de 50% de vegetação nativa, o que ainda é pouco, muito pouco. Eu acho que é emergencial que a sociedade, não só o governo, que a gente força a criar políticas de preservação e também de ações. Eu acho que se fala muito, mas se faz poucas ações. É necessário. Por que a gente não pode fazer todo final de mês, reunir os adolescentes e plantar? É aquele ditado, quem planta, colhe. E esse certamente é um dos desafios que o Cerrado enfrenta. O ambientalista chama atenção para a cultura do brasileiro. É preciso falar menos e fazer mais. Plantar, cuidar, respeitar a natureza.
Alguns países já perceberam, esse é o caminho. Na Índia, num dia plantaram 50 milhões de árvores. Claro, lá tem 1 bilhão de pessoas. Mas por que a gente não pode, todo final de mês ou todo feriado, plantar aí 1.000, 2.000 árvores? Temos que replantar, é nossa salvação. O Japão acabou de lançar um jornal que você acaba de ler, rasga ele, planta, ele nasce. Tem semente dentro do jornal. Quer dizer, o mundo inteiro está preocupado com isso. É o nosso ninho e nós nunca cuidamos, nós só sujamos e recolhemos coisas desse grande ninho que é a nossa mãe e nossa terra. E o que dizem as leis para proteger o cerrado? Quer saber mesmo? A promotora de Justiça de Meio Ambiente do Ministério Público do DF e Territórios explica que o bioma não foi contemplado na Constituição Federal como patrimônio nacional, como aconteceu com a Amazônia, o Pantanal e a Mata Atlântica. Como ele não tem esse status, acaba que ele não recebe o mesmo tipo de proteção, o mesmo tipo de investimento. Por exemplo, na Amazônia, existem satélites que rastreiam desmatamento, o que não existe do INPE, por exemplo, aqui no Cerrado, no bioma Cerrado. Então, isso já dá uma diferença significativa. À medida que existe esse projeto de lei para que ele seja considerado também, ele e outros biomas também sejam considerados como um patrimônio nacional, ele vai se tornar um pouco mais protegido realmente. Recentemente, Brasília sediou a 5ª edição do Green Movie Festival. O evento reuniu representantes de órgãos públicos e da iniciativa privada. O objetivo? Encontrar práticas de preservação, discutir o tema, conscientizar as pessoas de que é preciso cuidar, parar de destruir. Cerrado, o berço das águas. Esse foi o nome escolhido para ser o tema do evento. Preservar o bioma é mais do que um dever da população. É um compromisso que precisa ser cumprido por todos, por vários motivos, mas principalmente porque o Cerrado é fundamental para a manutenção dos níveis de água em grande parte do país. Falar de Cerrado é falar também de água. Um depende do outro. Para você ter ideia, o Cerrado tem nascentes que irrigam as 3 maiores bacias hidrográficas do Brasil: Araguaia, Tocantins e do Prata. Existe uma estação ecológica aqui em Brasília, chamada Estação Ecológica das Águas Emendadas, que reúne 2 dessas grandes bacias. É um fenômeno muito interessante, porque a gente vê numa região uma vereda longa e no final dessa vereda a água corre para o lado norte e corre para o lado sul. E vão formar lá na frente as bacias do Araguaia, Tocantins e a bacia do Prata aqui embaixo. Então, na verdade, é um fenômeno único na natureza que a gente tem na nossa região, que é esse encontro das águas de 2 das maiores bacias brasileiras. Há 6 anos, a Agência de Águas e Saneamento do Distrito Federal criou o programa ADASA nas escolas. Os funcionários visitam as unidades públicas e conversam com os alunos. É um bate-papo, digamos, bem sincero. Até os mais novinhos, que parecem saber pouco da vida, já sabem que é preciso preservar. A água não é infinita. Eu sei que todas as professoras trabalham o tema água na escola, é super importante. Mas nós trazemos de uma forma lúdica, né? Então fica divertido e as crianças conseguem aprender direitinho e levam para casa. Nós convidamos eles a serem super-heróis, que criança nunca sonhou em ser um super-herói de verdade. Então eles se tornam guardiões da água contra o mal do desperdício. Mais de 200 escolas foram visitadas. Milhares e milhares de crianças já participaram do projeto. Nós já atingimos mais de 118 mil crianças desde 2010 até agora. Então, é uma coisa que a gente tem muito orgulho. As crianças são o futuro e, se depender dessas aqui, o recado foi dado. Ou melhor, o dever de casa já está na ponta da língua. Eu aprendi que não pode desperdiçar água e não pode jogar lixo na rua. Eu aprendi que a gente não pode desperdiçar água, porque senão nós todos vamos morrer e a água do mundo está acabando e nós precisamos economizar água, porque senão não vai existir mais como a gente ter tudo que a gente sempre gostou de ter, roupas e tudo mais. Nós não temos muitas reservas de água e os nossos rios são de pequeno porte e isso coloca desafios muito grandes para a nossa agricultura aqui na região do Cerrado, aqui no Centro-Oeste. A água do Cerrado não pode secar. E o que pode ser feito para recuperar as nascentes?
ou ajudar a preservar as que ainda existem. A gente sempre diz o seguinte, quando somos crianças, a gente aprende que a gente precisa botar água nas plantas para que as plantas cresçam. Agora, nós estamos aprendendo que a gente precisa botar plantas para que a água brote, para que a água seja produzida. Tem gente fazendo isso e nós acompanhamos de perto. Essa turma aí teve a iniciativa de plantar cerca de 1000 mudas de ipês no cerrado. É assim mesmo, um ajudando o outro. Olha a criançada aí no meio. Idade não é problema. Alguns nem sabem ainda ao certo onde estão, mas estão. Também teve música. Escuta a batucada. Esse ano o nosso tema do Green Move é Cerrado, Berço das Águas, né? Porque o Cerrado é sabidamente já o local onde a gente tem as nascentes de grandes bacias hidrográficas que se espalham por toda a América Latina, né? Então é um ecossistema que permite a infiltração da água no solo, o acúmulo dessa água nos lençóis freáticos e o abastecimento de rios e de córregos. A iniciativa fez parte do evento que mostramos agora há pouco, o Green Move Festival. Cerca de 200 voluntários participaram do projeto. A gente anda de carro todo dia, anda de ônibus, poluímos muito. Eu acho que quando a gente planta uma árvore, a gente reduz muito o impacto que a gente causa no planeta. Uma das palavras mais pronunciadas em um mundo que fica cada vez mais quente é reflorestamento. Quando a terra arde, a ideia de uma sombra ocupa nossa imaginação como uma solução mágica. Sabemos que não podemos mais viver sem árvores por perto. No caso do Cerrado, desmatado em mais de 50% de sua porção original, as sombras existem, mas não permitem muito turismo debaixo das copas. A vegetação é densa e impede a passagem confortável entre os troncos retorcidos. E se você conseguir caminhar pelo cerrado, saiba que alguma coisa errada aconteceu e destruiu a vegetação rasteira de grande valor ambiental. Se você entrar numa floresta como essa daqui, tipicamente brasileira, nós estamos dentro do cerrado, você vai descobrir uma árvore como esta. Temos um pinheiro aqui dentro. Infelizmente, temos uma má notícia. O pinheiro é uma árvore invasora. Ela veio da América do Norte, alguns anos atrás, alguns séculos, e acabou ficando aqui no Brasil. A má notícia é que ela produz cones como esse daqui, que são verdadeiras sementeiras. Cada folha dessa traz uma semente. E o vento se encarrega de produzir a invasão de uma área para outra. Nesse caso específico do Cerrado, aqui no Distrito Federal, dentro do Jardim Botânico, ainda há uma outra má notícia. São essas folhas do pinheiro, que estão sendo derrubadas no solo e estão sufocando as gramíneas do Cerrado, um dos melhores biomas da diversidade brasileira. Os técnicos estão cortando os pinheiros daqui do DF. Cortar os pinheiros é uma necessidade para que o bioma sobreviva em toda a sua plenitude, com árvores e a biodiversidade rente ao solo. Agora, preste atenção nesse quadro impressionista. Pinheiros centenários decoram o Parque Infantil do Jardim Botânico no Distrito Federal. É uma questão de tempo, mas tudo isso sinaliza a morte lenta do cerrado e deverá ser removido. Vamos visitar agora um reflorestamento que parece perfeito, mas não é. Estamos no Parque do Varjão, na periferia de Brasília. Cerca de 42 mil mudas de várias espécies do cerrado crescem por aqui há mais de um ano. Mas note o capim. É um braquiária africano para engorda de gado e nada tem a ver com esse bioma. Lembra do que acontece com as folhas secas dos pinheiros que sufocam as gramíneas desse sistema? O capim africano também exerce a função de carrasco para a biodiversidade entre os troncos. A braquiária ela é uma espécie invasora, uma espécie exótica, né? Então, a ideia inicial nossa é fazer esse plantio dessas mudas bem espaçadas. O espaçamento é de um por um,
para que assim que elas cresçam, elas abafem o capim e matem o capim, né? Mas apesar desse capim assim, ser bem agressivo, essa empresa que está realizando o monitoramento, ela faz direto a capina dele. Então, não torna assim tão prejudicial a essas mudas. Henrique trabalha na gestão e fiscalização de áreas reflorestadas na capital federal. O passivo ambiental gerado pelo corte indiscriminado de árvores é muito grande. A gente estima algo em torno de 12 milhões de mudas, 12 milhões de espécies florestais que é atualmente nosso passivo. Se levarmos em conta que no último ano 1 milhão de mudas foram plantadas no Distrito Federal, o passivo atual seria zerado em 2028. É isso mesmo. Até lá, o desequilíbrio entre o que é urbano e o que é patrimônio da natureza sofrerá uma grande degradação. Ao lado do plantio, há um córrego totalmente poluído. A erosão também é visível nas encostas. Imagine que esta área, pela lei, deveria ter proteção permanente por estar na margem do Riacho do Bananal. A compensação ambiental no Varjão pretende devolver 4 milhões de mudas que foram dizimadas pela especulação imobiliária no setor noroeste da cidade. O novo parque terá uma missão importante quando estiver totalmente recuperado. A ideia do órgão ambiental foi essa, foi realizar o plantio na borda da área de preservação permanente, para que possa assim, evitar, né, a questão do trânsito, do fluxo intenso de pessoas, mas principalmente para recuperar essa área que é de extrema importância. Principalmente aqui a questão de tratar-se de uma mata ciliar. E mata ciliar tem várias funções, mas a função principal é conter o assoreamento do lago ou de algum curso d'água. A partir de hoje, quando você ouvir a palavra reflorestamento, pense nos detalhes que a missão de salvação da terra exige. Não basta plantar mudas, é preciso trazer de volta a biodiversidade do ecossistema degradado. No caso do Cerrado, as raízes vão buscar água a cerca de 10 metros de profundidade. Quando uma floresta dessa é removida, uma outra mata é exterminada, a subterrânea. O engenheiro florestal Alexandre trabalha no Instituto Chico Mendes, junto ao Centro de Proteção do Cerrado e da Caatinga, o SECAT. Ele explica por que o Cerrado está em outras regiões do país e não apenas no Planalto Central. Em tempos geológicos, o Cerrado já teve uma distribuição maior do que ele tem hoje, né? Em épocas mais secas do que a época que a gente está vivendo hoje, as florestas retraíram, né? Ficaram contidas em ilhas de região mais úmida, e o Cerrado expandiu, ocupando áreas muito mais extensas do que a área já bastante extensa que o Cerrado ocupa hoje. Com os tempos mais úmidos que a gente está vivendo hoje, as florestas expandiram, mas manchas de Cerrado ficaram espalhadas no meio dos outros biomas. A destruição do Cerrado tem como consequência imediata a ameaça de extinção de espécies nativas da flora e da fauna. No Cerrado tem espécies ameaçadas, né? Espécies que só ocorrem no Cerrado e estão ameaçadas, né, pelas atividades humanas, pela redução dessa cobertura de vegetação. O Cerrado é conhecido como a floresta de cabeça para baixo, né? A maior parte da biomassa que existe no Cerrado está embaixo do solo. Somando essas raízes com a parte aérea aqui, você tem uma biomassa comparável até mesmo à biomassa da Amazônia. Apesar de toda a carga dramática embutida na destruição das florestas, sempre há espaço para poesia e arte. A ideia do artista que gosta de ser chamado por Baú é dar uma segunda vida ao Cerrado, aproveitando troncos como esse, parecido com uma grande serpente, ou até mesmo este, que lembra um braço humano. A família toda mergulha no sonho de recuperar aquilo que a maioria das pessoas vê como lixo. Pneus de carros viram pés de mesa. Pneus de bicicletas formam a própria mesa. Tem de tudo. É o jardim do Éden e do homem moderno. Já deu para perceber que isso aqui é um ateliê a céu aberto. E o mais importante é uma homenagem ao Cerrado. O artista que faz essas obras aqui utiliza todo tipo de resíduo encontrado na região. E o artista gosta de ser chamado para o Baú. É um cearense.
Morou muito tempo lá no Ceará, voltou aqui para o DF, vai contar para a gente. Por que, que você começou a fazer esse tipo de trabalho aqui? Primeiro porque quando eu cheguei vi a área degradada, né, devido a esse entulho, lixo, esse negócio todo, como eu gosto de manter a natureza sempre limpa. Aí retirei esse entulho, aí eu tive essa ideia de fazer essa pequena, como se fosse uma pracinha no começo. Isso aqui é uma bateria e tanto profissional. Exato. Você que montou isso aqui? Exatamente. Também com cabaça? Com cabaça. Aqui embaixo cabaça, cabaça, né? E em cima eu coloquei uma madeira, cortela madeira, da forma, do tamanho da cabaça e só encaixei. Os pratos? Os pratos são papelão. Papelão. Com a purpurina. Com a purpurina. O tambor é cano de água, né? Perfeito. Agora nós temos aqui um triciclo que foi montado pelo irmão do baú. Isso aqui o que é? Isso é uma peça de um ventilador. De computador? Ventilador, é. Aquela, exato, ventila. É. De dentro da de máquina, dentro da, né, máquina, exatamente. Isso aqui o que é? Isso aqui é um pratozinho de calota de máquina de lavar. Máquina de lavar. É. Ele retirou. Muito bom. Belo trabalho. Belo trabalho. Temos outros modelos aqui. Eu vi uns aqui muito interessantes. Esse aqui aproveita até mesmo um medidor de pressão aqui, né? No caso, esse aí, era, se não me engano, De um compressorzinho? Um compressorzinho. Certo. Uma rodinha de skate. Isso aqui é uma peça de eletrônico, né? Exato, é. Também. Isso aqui é uma peça de encanamento, me parece. Né? Aqui embaixo é uma peça de bicicleta. É, catraca da bicicleta. É uma catraca de bicicleta. Um banquinho, perfeito. Aí a frente do skate. A frente do skate e vambora. Show, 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 show. O Luau é uma homenagem ao Cerrado a céu aberto. A cada passo, uma fotografia. E o som do jardim vem de uma velha televisão de tubo, encontrada no lixo. Essa banda, por exemplo, representa todos que fazem música com a força da natureza. À noite, as luminárias de PET assumem a importância de estrelas de primeira grandeza. Ficamos por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, visite o nosso site tvjustiça.jus.br. E se você quiser fazer qualquer comentário, mande um e-mail para a gente, meioambienteporinteiro@stf.jus.br.